Eu sei que eu vivi uma vida confortável até aqui. Para! Lucy! É melhor você voltar para casa. Habitantes dos refúgios são uma espécie em extinção aqui. Eu não acho que você está disposta a fazer o que precisa para sobreviver por aqui. Se você insistir em ficar, então certamente terá que se adaptar. So they say will be a lovely day. A bright new sun will suddenly break through. But I don't want to see tomorrow unless I see it with you. Eu peguei um mofado. Tomorrow.